É isso aí, galera, bom dia, tudo bem? Vou mostrar pra vocês aqui um carro que acontece muita coisa, é a porta da Range nova. Ela não abre, ela bate e volta. Ela não tranca. E muitos desses carros dão esse defeito aí. Aí eu vou mostrar pra vocês como se faz para voltar a funcionar. Esse defeito é comum para esses carros. E você que estragou sua fechadura da Ranger nova, o New Fiesta, esses carros, todos eles eu conserto, beleza? Aí você depois você entra no meu canal aí, que eu ensino pra vocês como é que faz para consertar essa fechadura e dar garantia de 6 meses. Valeu? Obrigado.